Hoje está no consultório da doutora Grace Morelli Reis, que é cirurgiã dentista e ela é especialista em ortodontia e é uma das pioneiras no estudo e no desenvolvimento das técnicas de odontologia estética orofacial. A doutora Grace está aqui conosco por indicação da Tatiana Zaffari, que é lá da Dedrez do nosso programa de moda. E vocês sabem que quando tem uma indicação bacana, é claro que o Feminíssimo Beleza e Saúde vai atrás para poder passar para vocês. Doutora Grace, super bem-vinda. É um prazer te receber aqui no programa. Nós que temos um imenso prazer em receber vocês aqui no nosso consultório, na nossa casa. Pois é, a Tati me disse que é tua cliente. Sim. E que não abre mão de ti. Querida, eu também sou cliente da Tati, Dedrez, maravilhosa. Maravilhosa, vestidos, né? Lindíssimos, quando a gente precisa de ir numa festa mais legal ou coisa casual também, muito bacana, gosto muito dele. Doutora Grace, o que é odontologia estética orofacial? Que a gente ouve falar e não sabe o que é. Bem, Carmen, na verdade a odontologia, ela se expandiu muito e um dos ramos é a estética orofacial, tá? Então, o que acontece? Hoje em dia, os dentistas preocupados com o bem-estar dos seus pacientes, eles expandiram um pouquinho a sua área de atuação, abrangendo o todo que nos pertence, que é do osso ióide até o couro cabeludo. Então, antes a gente olhava só para os dentes, agora a gente está olhando para a face como um todo. Porém, né, o nosso mestre, o Dr. Ivo Pitangui, já aconselhava que antes de fazer qualquer procedimento estético, a gente fosse consultar um dentista. Porque, se tu me permite, eu gostaria de ler exatamente o que ele diz. Claro, com certeza. Então, ele nos diz que antes de fazer qualquer intervenção na face, solicito que o paciente vá a um dentista para avaliar se há infecções intraorais e se a estética dentária pode ser melhorada antes da minha cirurgia. Faço isso para evitar infecções secundárias indesejadas e para que o paciente já rejuvenesça pelo sorriso. Dentes faltando e feio chamam mais a atenção que uma pele lisinha e sem rugas. Isso, então, é uma dica do nosso Dr. Ivo Pitangui, mestre, no Conselho de Belo Horizonte, em 1995. Então, tu vê que essa coisa já vem de muito tempo da gente realmente pegar um todo do rosto. Sim, e trabalhar a harmonia, não é, doutora? Exatamente. Então, nós sabemos que alguns fatores do envelhecimento, nos dentes, por exemplo, eles se dão de algumas formas, né? Uma delas é o apinhamento dentário, que é a posição dentária que vai se transformando e vai piorando. Pois é, ela vai transformando ao longo do tempo. Todas as pessoas. Ai, que triste. Então, se você tem um dentinho tortinho, saiba que ele vai ficar bem pior. A partir de que idade, doutora? A partir de sempre, tá? Isso é uma constante do nosso envelhecimento natural. Segundo, a coloração dos dentes vai ficando mais escura. Claro. E o desgaste dentário também vai ocorrendo. Então, nós sabemos que melhorando o sorriso, a gente já dá com certeza um up no nosso visual. Tá? Mas acontece que, como eu sou especialista em ortodontia, invariavelmente a gente termina os casos e os dentes estão muito alinhados, depois a gente faz o clareamento, é muito bacana. E aí, daqui a pouco, tu olha pro paciente, mas tá faltando alguma coisa. É. E vocês têm esse olhar, não é? Nem sempre a gente tem, vocês têm esse olhar. Exatamente. E aí a gente começou a se preocupar também com a parte externa, né? E externa como um todo, não somente as intervenções externas, mas o todo, né? E aí, poxa, tá faltando um lábiozinho. Poderia ficar mais legal se tivesse um pouquinho mais de volume no lábio. Aquele sulco nasogeriano, que é o bigode chinês, caidinho. Que fica bem. Né? Então, o que acontece? Nós começamos a nos preocupar com o paciente de uma forma mais ampla. Né? E aí nós começamos a realizar também esses procedimentos. Claro. Como nos permite a lei federal e como as resoluções do nosso Conselho de Odontologia Federal e Regional do Rio Grande do Sul nos permitem. Né? Porque existe até uma polêmica. Mas dentista pode? Pode sim. Dentista pode. Pode, deve. Né? Então, a gente trabalha dentro da lei, nós trabalhamos com consciência, os profissionais da odontologia, em via de regra, são muito responsáveis. E a gente tem esse cuidado, né? Um cuidado que vai um pouquinho além da estética também. Claro. Porque o que acontece? Nós trabalhamos com um paciente com muita dor. Então, nós não gostamos que o nosso paciente sinta dor. Aliás, eu tenho pavor de sentir dor.
Então, os nossos procedimentos, invariavelmente, eles são indolores, né? Então, o que acontece? Com os dos anestésicos, né? Tanto os injetáveis quanto os tópicos, a gente proporciona um conforto para o paciente, né? Aquele paciente que vai nos procurar para melhorar sua estética, ele vai saber que ele não vai sentir dor. Claro. Então, por quê? Porque nós estamos proporcionando aquele conforto que nós costumamos dar a todos os nossos pacientes, né? Então, de que forma nós podemos proporcionar este conforto para o nosso paciente e esse up no visual? Através de produtos como o ácido hialurônico, tá? Que é uma maravilha. Que é uma maravilha. Na verdade, o ácido hialurônico, eu vou até abrir para você ver aqui, né? Essa pinguinha. É um componente do nosso próprio organismo, tá? Claro. Então, esse ácido hialurônico a gente já tem no nosso corpo, né? Só que com o passar do tempo, ele vai diminuindo. Então, isso vai formando a flacidez, vai formando as linhas, né? E daí são feitos preenchimentos com esse ácido hialurônico. Exatamente. Assim, por exemplo, a boca, né? A gente pode aumentar com ácido hialurônico de forma absolutamente segura, porque é um produto, como eu te falei, que já tem no nosso organismo. Claro. Então, assim, ele é... Raramente ele vai te dar uma alergia, tá? É claro que a gente nunca diz tudo ou nada, ou sempre ou nunca, em ciência, claro, a gente não pode afirmar. Mas, assim, é mínima a possibilidade de reação alérgica, tá? E o que faz com que a gente trabalhe com muita segurança. Doutora, e qual é o tempo de duração do ácido hialurônico? Em torno de 1 ano e meio a 2 anos, né? Dependendo também da atividade muscular do paciente, claro, né? Porque se tu tem um paciente que é mais, que gesticula mais, que tem maior atividade muscular, ele vai talvez perder um pouquinho antes. Mas os resultados são fantásticos. São ótimos, ótimos. Quem já iniciou sabe que não dá mais para viver sem, né? Com certeza. Doutora, me diz uma coisa. Em relação à toxina botulínica. Sim. É verdade ou é mito que dá para usar a toxina botulínica para o bruxismo? Sim, é verdade, Carmen. A toxina botulínica hoje em dia é uma das ferramentas que a gente utiliza para os casos de bruxismo severo, tá? Claro. Então, às vezes, a pessoa tem aquele masseter, que é esse músculo hiperplásico, né, muito forte, aquele maxilar quadradão, assim, e ela normalmente tem apertamento ou range os dentes à noite, tá? Então, assim, quando as placas de bruxismo já não resolvem, quando o tratamento ortodôntico foi realizado com sucesso e ainda assim a pessoa sente o bruxismo, sente os efeitos deletérios e nocivos do bruxismo, a gente pode entrar com a aplicação da toxina botulínica, que tem sido muito bem aceita, com resultados maravilhosos. Não, maravilhoso. E é claro, não é? Que nós vamos estar aqui toda semana para aprender um pouco mais com a doutora Grace. Não é uma aula, não é? Imagina. Então, semana que vem a gente está aqui de novo e daí nós vamos nos aprofundar um pouquinho mais, porque hoje foi só uma palhinha. Foi um programa de boas-vindas à doutora Grace, que veio aqui para agregar mais valor ainda ao nosso Feminíssima Beleza e Saúde. Muito obrigada, Karen. Muito obrigada. Eu é que agradeço, viu, a presença. Prestar esclarecimento a essa população é muito com importante. Com certeza. Através do teu programa, que eu sou fã. Ah, obrigada. E agora toda semana nós vamos estar aqui. Okay. Então semana que vem nós vamos estar direto aqui do consultório da doutora Grace Morelli Reis. Tá bom.